Bando invade loja de agropecuária e furta 13 motosserras em Porto Velho. Nas imagens, é possível ver quando os criminosos chegam em um carro branco, abrem o porta-malas e, logo depois, invadem a loja. O caso foi registrado pela PM e encaminhado para a investigação da Polícia Civil. Veja no newsrondônia.com.